Uma noite de festa do futebol brasileiro. São Paulo, tricampeão do mais importante torneio das Américas. E o Internacional, em busca do seu primeiro título da Taça Libertadores. Internacional e São Paulo, nesta quarta, ao vivo, depois de Páginas da Vida. Futebol por todo o Brasil, é na tela da Globo.